Olá a todos esta semana a parasha de Pinchas a parasha tá falando sobre Pinchas Ben Elazar Ben Aron a Cohen essa pessoa Pinchas ele ganhou o selo de Hashem de Shalom de paz e nós sabemos estamos falando como tudo aconteceu depois que o povo de Israel começou a pecar com as filhas de Midian e aí vendo Pinchas Viu tudo o que aconteceu, ele foi lá para Moshe Rabenu e fala para ele: Moshe, eu me lembro que você ensinou para gente que alguém que vai casando com uma Aramit, com uma mulher que não é judia, canaim po pessoas lá que se importa se importa com a Hashem, se importa com os mitzvot, pode ir lá e matar ele. Fala Moshe Rabenu: você tem razão. Você que falou, você que vai ir matar. A pergunta é, o que está acontecendo? Mas por quê? Se uma coisa é tão grave, Moshe, você que faz. Como se fosse falar, ah, sabe o quê? Você que falou, a ideia vai, vai, vai fazendo. Eu não tenho força para fazer. Moshe, você é o líder do Amo Israel. Vai lá. Vai tomar essa iniciativa. Por que você deixa Pinchas fazer isso? A gente precisa entender também toda essa palavra... E Shivet kinati, toda essa palavra de kin'ah parece como inveja, mas verdade como se fosse fala de Pinhas, ele, ele se importava com a gente. Qual é o ponto daqui do Pinhas? E até está escrito que Pinhas ben Elazar ben a Pinhas o filho de Elazar, filho de Aaron a o que dizer a Aron a Cohen? Fala, que que todo mundo, puxa, a que ele tem descendência de Itro. Itro fazia muita idolatria, então sempre desprezava ele. Vem a Shem fala não, descendência de Aron. A pergunta é não entendi, por que precisa falar que de descendência de Aron? Por causa que tem alguém que está desprezando ele? Então a torá precisa escrever aqui Qual o ponto aqui? só e falar ah não ele tem também descendentes um sadique então é certo o gaxá mas tem descendentes um sadique qual é o ponto aqui então para entender tudo isso vamos voltar e entender qual era a ideia de Bilam Bilam quando a gente falou na parshá passada ele muito se baseou sobre a ideia dele de fazer pecar o pecado a Israel ele achava assim e também muitos que não gostam do povo de Israel, eles falam assim. O povo de Israel está pecando, fazendo pecados. Por isso, quando o povo de Israel está fazendo pecados, Deus está deixando eles. Deus abandona eles. Porque tudo o que Deus quer, que vai ser cumprido a Torá. Quem não está cumprindo a Torá, Hashem vai abandonar ele. Isso que esses inimigos do povo de Israel estão achando, mas verdade nossos sábios explicam que o contrário. O primeiro amor de Hashem é para o povo de Israel. É por isso que deu a Torá. O povo de Israel não está aqui para a Torá, a Torá está aqui para o povo de Israel. E mesmo se o povo de Israel não está fazendo a Torá, Hashem vai fazer de tudo para eles voltarem e fazer a Torá, porque a Torá é bom para eles. Isso que faz bem, faz funcionar eles. Faz eles viver uma vida com equilíbrio. Uma vida feliz de verdade, sem vícios. Isso que a Torah faz. Mas não quer dizer que quando o povo de Israel está fazendo pecados, que a está abandonando eles. Isso é um grande erro dos inimigos do povo de Israel. Que estão achando que a abandonou eles, agora tem outro povo, várias religiões assim. Mas isso é um erro grande. A Hashem que não itosh, A Hashem AMO e na não ia azov. Hashem nunca vai deixar o povo de Israel se si é assim, mas a gente precisa saber. Mas o ok, que o povo de Israel, se o povo de Israel não vai fazer os mitzvot, então qual a diferença entre ele e entre os outros povos? A gente sabe qual a diferença. O povo de Israel, quando Hashem queria dar a Torá, ele passou para todo mundo. O único que tinha vontade de verdade de fazer os mitzvot era o povo de Israel. Eles têm a vontade dentro deles. A vontade, o querer de fazer os mitzvot. Esse passo que faz para frente, isso é a grandeza do povo de Israel. E Hashem, para isso que ele está vendo, qual é a sua vontade de verdade? Por isso a gente pode entender que se tudo depende de quanto vontade você tem para fazer mitzvot... Também quando alguém tem uma vontade de fazer pecados, não somente está fazendo pecados por desejos, mas está fazendo pecados porque ele quer fazer. Aí é muito grave. Por isso exatamente essas pessoas que morreram na epidemia que aconteceu era do Cheve de Shimon, do tribo de Shimon. Por quê? Porque o tribo de Shimon eles foram lá para enfrentar, para mostrar a frente de todo mundo. O líder foi com a filha do rei. Tudo para quê? Para enfrentar. Não era somente um desejo, um pecado assim. Eles caíram. O Shimon, o tribo de Shimon, foi lá para enfrentar. Foi lá para Moshe Rabenu, falaram para ele: Olha, essa mulher está permitida ou está proibida? Falou que está proibida. Falou: isso sua mulher, também vem de Midian. verdade, Moshe Rabenu lhe casou com antes que foi dada a Torá. Mas eles queriam enfrentar. Hashem trouxe a epidemia. Lama, por porque para mostrar que tudo depende. Hashem ele pode perdoar quando tem situação que alguém está fazendo caindo, fazendo o um pecado errado, uma coisa errada. Mas ele quer ver qual é a sua vontade dentro. Depois que você está fazendo uma coisa boa, você está feliz. Depois que você está fazendo uma coisa errada, você está triste. Então você pode saber onde você está exatamente. Quem é você? Porque todo mundo está errando. Mas a, a bússola, como você pode saber onde você está? Se você está feliz de fazer os mitos, você está triste de fazer os aviões. Isso é o ponto. Isso é a bússola. Qual é a vontade dentro de você? E Agmar está -a falando assim: uma pessoa que mesmo que é perverso, ele casa uma mulher, ele faz uma condição que eu estou casando com você por causa de uma condição que eu estou satisfeito, que sou uma pessoa justa. Fala, Gmará, ele é. A condição foi. Aconteceu. Já que ele pensou fazer chuvar pensou, queria ser tzadik, já é considerado tzadik. Mas como tzadik? Ele já fez muitos pecados. Mas toda a pergunta é: onde é seu coração? O que, qual é a vontade dentro de você que você quer fazer? Seu esforço, tudo que você quer fazer, e tudo depende disso isso é a ideia por isso que está escrito... Pinchas Ben Ben ele tinha a preocupação e tinha a maior vontade mesmo mais que Moshe Rabenu Moshe Rabenu ele falou porque tem essa epidemia porque chegou Shimon com a vontade de pecar a gente precisa de alguém que tenha vontade de ser de fazer uma coisa algo para Hashem mas quem vai ter a maior vontade por causa dele, a epidemia vai parar. Por isso ele falou: Pinchas, você que vai lá. Pinchas, você tem essa maior vontade. Você se preocupa. Isso que há. Ah, você se preocupa com as coisas. Você não quer que a gente fique bravo. Você não vai falar: ah, eles estão fazendo isso, eles não estão nem nem aí. Não, você se preocupa. Você está querendo. Por causa de você, vai chegar a paz. Vai parar a epidemia dentro do Am Israel. Porque a Hashem vai ver seu coração. Como você quer, isso que Hashem fala, Rachamana Libabai, Hashem precisa do coração nosso. Por isso se fala Ben Hazar Ben Aharon, a Kohen. Aharon, vamos pensar um segundo. Aharon não estava junto com o de Israel no pecado de, zero de ouro? Então por que agora está falando de Aharon? Ele falou, não dá para mostrar para Aharon. Aharon? Ele estava junto dentro do pecado bezerro de ouro. A resposta é. Tem uma grande diferença entre Aron e entre as outras pessoas. Porque se você perguntava a Aron no momento do pecado bezerro de ouro. Você quer fazer bezerro? De jeito nenhum. A vontade completa, perfeita de Aron a correr, O coração dele era para tudo, para atrasar. Para que o povo de Israel não vai pecar. Isso é a ideia dele. Pinchas. Ele é como Aron. A vontade dele, toda a boa vontade dele da vida é somente para fazer coisas boas. Certo que no final acabou ser um erro junto com o povo de Israel. Mesmo Aron foi castigado por causa disso. Mas o ponto dele, quando você fala Aron, você fala que é um sadique. Por quê? Porque Aron, a vontade dele, o coração dele, o coração dele é somente fazer coisas boas. De acordo disso, a gente tem uma história sobre... tinha os alunos do Magid de Mezrit. Um chamava Rav Zusha, outro chamava Rav Elimelech. Essas duas pessoas estavam indo de um lugar para o outro, eram pobres. Aí sempre alguém estava convidando eles. Uma vez chegaram na cidade de Ludmir. Nessa cidade tinha pobres, tinha ricos. E os ricos, quando viram eles assim, pobres, não queriam aceitar eles da casa. Somente os pobres. Os pobres queriam aceitar. E aí ficam no pobre, comeram um pouco de, de pão seco. Tudo bem, depois foram para outro lugar. Com o tempo todo mundo sabia que eles iam tzadikim de pão para eles cavalos, uma carroça. Para eles poderem andar de um lugar para o outro, para ensinar a Torá. E aí, eles chegaram mais uma vez para Ludmir. Quando chegaram para Ludmir, cavalos com uma carroça, chegaram todos os ricos, falaram: vem, vem para a minha casa, pode passar para a minha casa. Aí os rabinos, o que eles fizeram? Eles desceram da carroça e do cavalo, falaram para os ricos: pode pegar a carroça e os cavalos. Falaram: a gente vai para outra casa. Falaram, não, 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 a gente quer convidar vocês. A gente não precisa do da, da carroça e dos cavalos, a gente já tem. Aí falaram os rabinos para ele, qual a diferença entre nós, alguns anos atrás, quando a gente estava na cidade e vocês não queriam receber a gente? E hoje, qual a diferença? Simplesmente a carroça e os cavalos. Então, vocês gostam de carroça e cavalos? Pode pegar. Esse é, pode pegar a carroça e os cavalos. Isso que vocês gostam, vocês não gostam. De, da Torá, vocês não gostam das pessoas? Cadê o coração de vocês? Vocês gostam de carroça de cavalos? Pode pegar. Isso que a gente entende. Hashem, ele olha para o coração da pessoa, da vontade dele, mesmo que tem vezes que ele está caindo, mas ele está vendo como que ele está triste de cair, ele volta. Isso, a Kadosh Baruch olha o coração da pessoa, isso é a ideia de Pinchat, ele se importava. Ele se preocupava com o povo de Israel. Ele se preocupava sobre o respeito de Hashem dentro do povo de Israel. Ele queria a maior vontade. Por isso que ele ganhou tudo isso. Isso é a ideia de Pinhas. Quando a gente a Hashem, vai fortalecer nossa vontade. A gente quer precisar falar para Hashem: Hashem, por favor, tira todos os nossos problemas. Tira tudo que tem. Nossa vontade é de fazer sua vontade. Nossa vontade de fazer sua vontade. Isso que a gente está falando para Hashem, através disso vão ser afastados, bezrat Hashem, todos os problemas. Shabbat Shalom.